Irmãos, abramos então nossas Bíblias, no capítulo 22 do livro de Jó. Jó, capítulo 22. Vamos ler desde o verso 5. Aqui nós temos a última fala, o discurso de Elifaz. Porventura não é grande a tua malícia e sem termo as tuas iniquidades? Porque sem causa tomaste penhores a teu irmão e aos seminus despojaste das suas roupas. Não deste água a beber ao cansado, e ao faminto retiveste o pão. Ao braço forte pertencia a terra, e só os homens favorecidos habitavam nela. As viúvas despediste de mãos vazias, e os braços dos órfãos foram quebrados. Por isso estás cercado de laços, e repentino pavor te conturba. Ou trevas em que nada vês, e águas transbordantes te cobrem. Ontem à noite, queridos irmãos, nós vimos rapidamente as três séries de discursos que compõem essa sessão primeira do livro de Jó, na sua parte poética. Já vimos que os dois primeiros capítulos formam um prólogo e os versos 7 a 17 do capítulo 42 formam um epílogo, o que então chamamos de narrativa de enquadramento. Dentro dessa sessão, nós temos essa enorme e maravilhosa poesia. E já falamos que se queremos saber como Deus escreve os seus poemas, por quais linhas Deus o escreve, então precisamos conhecer a maior poesia da Bíblia e o primeiro dos cinco livros poéticos, o livro de Jó. Essa é a maneira de Deus. Quão insondáveis são seus caminhos e quão inescrutáveis são seus juízos. Tendes visto a paciência de Jó e que fim o Senhor lhe deu, porque o Senhor é cheio de terna misericórdia e compassivo. Foi o que Tiago escreveu na sua epístola. Então Deus, ao colocar as suas mãos nesse barro, o que ele tem em mente é o fim. E vistes o fim que o Senhor lhe deu, porque ele é cheio de terna misericórdia. Então quando esses amigos de Jó se assentam ao lado dele para condoer-se dele, eles buscam explicações da razão pela qual Deus o está tratando dessa maneira. E de acordo com o escopo da sua teologia, eles não têm outra explicação, a não ser que Jó cometeu pecados. Podem ser pecados ocultos, podem ser coisas até mesmo sutis, embora quando lemos o texto que acabamos de ler, capítulo 22, versos 5 a 11, fica claro que nessa terceira série de discursos, eles partem para uma acusação declarada de Jó. Já vimos que na primeira série a divisão já foi projetada, talvez hoje à noite usemos novamente aquele quadro para expor uma vez mais a estrutura do livro e mantermos a estrutura do livro em mente. Mas nós já vimos que a primeira série de discursos, que vai até o capítulo 11, de 3 a 11, eles estão arguindo Jó de uma maneira mais delicada, digamos assim, partindo daquele pressuposto que se Deus é justo, e Deus é justo, então ele há de afligir o ímpio, punir o ímpio e recompensar o justo sempre. Então, na segunda série de discursos, eles são mais sutis. Como Jó não ouve essas falas, porque quando ele olha para a sua experiência, também já falamos, particularmente relacionado a essa primeira série de discursos, ele vê que na sua experiência ele é justo e ele está sofrendo.
Essas duas coisas não conseguem se coadunar nem mesmo na mente de Jó, e muito menos na mente dos seus companheiros. Na segunda série de discursos, eles usam de uma sutileza maior e vão colocar a ênfase neste lado específico. É o ímpio que é afligido. Não se ocupam tanto com o fato de que o justo é recompensado, mas eles vão agora canalizar a sua visão neste ponto, porque eles desejam atingir Jó e levá-lo a uma convicção de pecado. Então, na segunda série de discursos, a ênfase é o ímpio que é afligido, para que Jó entenda, debaixo dessas palavras, que ele cometeu iniquidade e por isso ele está sofrendo. E nós sabemos que isso não condiz com nada do que o Senhor está fazendo na vida de Jó. Jó não sofre porque pecou. Jó sofre e então peca, arguindo Deus e questionando o caráter de Deus. Na terceira sessão, e desta sessão faz parte o texto que acabamos de ler, está aí no capítulo 22, versos 5 a 11. Percebam, os irmãos, que as acusações são absolutamente diretas. Então ele está acusando Jó de despir ou despojar os seminus das suas roupas, veja o verso 6, não dar de beber ao cansado e pão ao faminto. No verso 9, as viúvas despediste de mãos vazias e quebraste os braços dos órfãos. E ele segue então com a sua conclusão. É por isso, veja aí, a teologia de retribuição e esse caixote no qual eles colocavam Deus, tanto Jó quanto os seus amigos. Mas Jó estava naquela confusão, porque ele vivia a experiência de um homem justo, de um homem reto, de um homem íntegro, de um homem que se desviava do mal e sofrendo a maneira como estava. Mas na visão dos seus amigos, a mesma visão de Jó certamente, mas eles, como não estavam passando pelo sofrimento que Jó estava passando, então a leitura deles teria que ser esta. Jó está equivocado no que concerne à sua vida pessoal. Ele tem pecado e por isso ele está sofrendo. Então, por isso está cercado de laços. Capítulo 22, verso 10. E repentino pavor te conturba, ou trevas em que nada vês, e águas transbordantes te cobrem. Então, a última série, a terceira série de discursos, eles têm uma acusação deliberada de Jó. Vamos ainda com essa mesma ênfase, explicando um pouco desse espírito desses amigos de Jó. Vamos voltar ao capítulo 11 do livro. Capítulo 11, ontem já lemos uma pequena parte desse capítulo. Vamos ler novamente o versículo 2. Capítulo 11, versículo 2. Porventura não se dará resposta a esse palavrório? Acaso tem razão o tagarela? Verso 12. Mas o homem estúpido se tornará sábio quando a cria de um asno montês nascer homem. Verso 20. Mas os olhos dos perversos desfalecerão, e o seu refúgio perecerá. Sua esperança será o render do espírito. Agora, como Jó reage a essas acusações? Capítulo 13. Verso 3. Mas falarei ao Todo-Poderoso e quero defender-me perante Deus. Vós, porém, besuntais a verdade com mentiras. Qual era a verdade? Que Jó era justo, como Deus o havia afirmado. Nunca esqueçamos. Não achemos que Jó era um presunçoso. A integridade, a justiça, a santidade, o fato de Jó temer a Deus, aqueles quatro termos que já estudamos, foram afirmados não por Jó, foram afirmados por Deus mesmo.
Então ele diz: vós besuntais a verdade com mentiras, e vós todos sois médicos que não valem nada. Oxalá vos calasseis de todo, que isso seria a vossa sabedoria. Verso 12: as vossas máximas são como provérbios de cinza, e os vossos baluartes são baluartes de barro. Os mesmos baluartes dos amigos de Jó eram os baluartes de Jó, a teologia da retribuição. Mas agora Jó vê, sem conseguir explicar, que os seus baluartes foram abalados. E esse é o motivo da sua crise mais profunda. Então ele indaga a Deus com seus porquês, muitos porquês, porque ele não pode compreender, baseado nessa teologia de retribuição, os caminhos de Deus para com ele. Ainda um texto mais, no capítulo 23, na mesma ênfase. Aqui estamos no final de todas essas séries de discursos, as três séries. E os irmãos percebam, para que tenhamos um pouco do contexto, olhe para a sua Bíblia. No capítulo 22, ele fala. Foi o texto que lemos na introdução, de 5 a 11, e todo o capítulo é um discurso de Elifaz. Logo em seguida, capítulo 23 inicia o oitavo e penúltimo discurso de Jó. Se são três séries e ele fala três vezes em cada série, então são nove discursos, até o capítulo 31, que iremos examinar hoje à noite, os três discursos de desafio. Se contarmos os três discursos de desafio, são 12 discursos. São 9 dentro das três séries e mais 3 específicos, que será objeto de nosso estudo hoje à noite. Quando Jó, então, está no clímax do seu ego. O capítulo 29 tem um tom, o 30 tem outro tom e o 31 tem um outro tom. Se o Senhor permitir, veremos pela noite. Então, quando essa série, terceira série de discursos, está se encerrando, vamos ver o que Jó diz no capítulo 23. Veja que ele faz um longo discurso, capítulo 23 e 24, esses dois capítulos, e depois nós temos, ainda antes de lermos, observe aí, para se localizar na sua Bíblia, veja o capítulo 25, nós temos a última fala de Bildade, esse seria o seu terceiro e último discurso. E depois nós temos o nono discurso e também o último de Jó dentro dessas três séries. Está aí, veja, iniciando no capítulo 26. Jó discursa nos capítulos 26, 27, 28. Um longo e final discurso, o nono discurso de Jó. E então nós teremos no capítulo 29, 30 e 31 os chamados discursos de desafio de Jó, quando Jó está desafiando Deus, baseado na sua integridade e no seu desconhecimento dos caminhos de Deus. Então vamos ao capítulo 23, o oitavo discurso de Jó. Respondeu, porém, Jó: ainda hoje a minha queixa é de um revoltado, apesar de a minha mão reprimir o meu gemido. Embora ele tenha falado tudo o que já lemos na noite de ontem, pintando quadros à beira do absurdo, no que concerne ao que Deus é, um onipotente arbitrário em alguns quadros, até mesmo um sadista, como vimos ontem, em outros quadros, um Deus à beira do amoral, um Deus que ri do desespero do inocente, essas foram as palavras de Jó. Então, apesar de ele ter pintado esses quadros, ele vai dizer aqui que a sua mão ainda está reprimindo o seu gemido. Ah, se eu soubesse onde o poderia achar. Que verso importante aí no fechamento dessa terceira série de discursos, irmãos. Porque esse era o conflito mais penetrante de Jó. Primeiro nós vimos que aquilo que levava Jó ao desespero era não conseguir explicação. Como pode um homem íntegro passar pelo que Jó passava? Sem explicação. Por outro lado, o silêncio de Deus. E o silêncio de Deus, então, tão maravilhoso. Porque é um silêncio
cuidadoso. É um silêncio atencioso. Como nós citamos ontem também, parte de um pequeno poema, que diz: teu silêncio, ó Deus, soa ausência, mas é presença. Teu silêncio, ó Deus, soa desamparo, mas é cuidado. Teu silêncio soa indiferença, mas é atenção. Atento estás a um coração que não compreende voz que não seja audível, que não compreende palavra que não seja falada e que não compreende presença que não seja sentida. Esse era Jó. Então, por que Deus colocou a mão nesse barro? Para que Jó conhecesse uma presença que não era sentida em meio aos seus sofrimentos, uma palavra não falada. Então Jó expressa tudo isso que a parte inicial desse poema quis dizer em uma frase, que é o verso-chave do livro de Jó, 42, verso 5. Eu tinha ouvido a respeito de ti, mas agora meus olhos te veem. Então, capítulo 23, verso 3, veja o seu lamento. Ah, se eu soubesse onde o poderia achar. Jó à procura de Deus, e um Deus que se esconde. Lembra-se de Isaías? Verdadeiramente tu és um Deus misterioso, ó Deus de Israel. Há uma tradução daquele verso, capítulo 45, se não me engano é o verso 15, Isaías 45, 15. Há uma versão que diz assim: verdadeiramente tu és um Deus que se encobre. Queridos irmãos, a única maneira de sermos treinados na vida da fé é termos um Deus que se encobre. Sabe quando o pai brinca de esconde-esconde com o filho? O filho não encontra o pai, mas o pai está escondido de tal forma que os seus olhos estão postos sobre o filho em todo o tempo. Se o seu filho for procurá-lo em um lugar perigoso, o pai vai sair do seu esconderijo e vai intervir na vida do seu filho. Não é assim que brincamos, de esconde, esconde, com os meninos pequenos? Verdadeiramente tu és um Deus misterioso. Verdadeiramente tu és um Deus que se esconde, ó Deus de Israel. Que paradoxo. O Deus que se revela é o Deus que se esconde. E para que Deus se esconde? Deus se esconde para se revelar. Revelar o quê? Nossa alma está cheia de impurezas. Quando Deus se esconde, as impurezas começam a vir à tona. Impurezas. Impurezas de incredulidade, impurezas de murmuração, impurezas de queixas com os tratos de Deus. Deus se esconde para que as impurezas venham à tona. E qual é o seu propósito final? Haveios de onde se extrai a prata, e para o ouro, lugar em que o derretem. Capítulo 28, verso 1. E Malaquias 3, que lemos ontem. 3:3. Assentar-se-á como purificador da prata e derretedor do ouro. O que havia em Jó? Prata e ouro. Homem justo, íntegro, temente a Deus e que se desvia do mal. Mas também havia em Jó impurezas. Então o derretedor de ouro, que se assentou diante de Jó, em silêncio, colocou o ouro no cadinho, tomou o seu maçarico e está depurando a vida de Jó. Como Deus faz isso? Antes de Jó ter um encontro com a revelação de Deus, capítulo 42, Jó teria que ter um encontro com o ocultamento de Deus. E o encontro com o ocultamento de Deus faz com que as impurezas se levantem em nossas almas. Então, essa é a explicação do versículo 3, do capítulo 23. Ah, se eu soubesse onde o poderia achar. Então, me chegaria ao seu tribunal. Mais um texto. Já lemos vários outros, que mostram a linguagem jurídica de Jó. Ele tem uma causa a ser defendida. Ele se vê em um tribunal e um juízo tem que ser decretado. Um problema inicial que ele tem, já vimos,
não há árbitro entre ele e o seu acusador, que é Deus, no seu entendimento, e o acusa indevidamente. Não há árbitro entre nós outros. Com isso ele quer dizer que Deus é arbitrário. Está tratando Jó à sua maneira, independente da justiça, integridade e retidão de Jó. Esse era um dos seus problemas. Mas até o fim do seu livro, e hoje à noite também iremos ver a mesma ênfase, particularmente em um dos três capítulos de 29 a 31. Jó está no seu tribunal. Eu me chegaria ao seu tribunal, capítulo 23, verso 3. Olha essa frase próxima no verso 4. Exporia ante ele a minha causa. Você está vendo? Encheria a minha boca de argumentos. Você conhece alguém que tenha mais argumentos que um advogado? Esse é o Jó, na sua tribuna. Mas seu grande problema, Deus não aparece na tribuna. Verso 5. Saberia as palavras que ele me respondesse. Isso é uma grande ousadia de Jó. Ele está dizendo, eu prenderia ele aqui de tal maneira que ele ficaria encurralado. Ele não teria como me acusar. Eu saberia as palavras que ele me respondesse e eu entenderia o que me dissesse. Isso ele disse aqui. Sabe o que ele disse quando Deus, mais tarde, vai falar com ele do redemoinho? Eu falei de coisas que eu não entendia. Uma vez falei, mas não replicarei. Ponho a mão na minha boca. Mas ele ainda não está nesse ponto. As impurezas estão subindo à tona. Verso 6. Acaso, segundo a grandeza do seu poder, contenderia comigo? Não. Antes, me atenderia. Ali o homem reto pleitearia. Mais uma vez a linguagem jurídica. Um pleito. Pleitearia com ele. E eu me livraria para sempre do meu juiz. Eis que se me adianto, ali ele não está. Se torno para trás, não o percebo. Se ele opera à esquerda, não o vejo. Se ele se esconde, veja mais uma vez, esconde-se. Se ele se esconde à direita, eu não o diviso. Essa era a grande agonia de Jó. Então, no verso 13 ainda desse mesmo capítulo, a queixa do onipotente arbitrário. Mas, se ele resolveu alguma coisa, quem o pode dissuadir? O que ele deseja, isso fará. Pois ele cumprirá o que está ordenado a meu respeito, e muitas coisas como estas ainda tem consigo. Por isso eu me perturbo perante ele, e quando o considero, temo-me dele. Deus é quem me fez desmaiar o coração, e o Todo-Poderoso quem me perturbou. Porque eu não estou desfalecido por causa das trevas, nem porque a escuridão cobre o meu rosto. Irmãos, Jó está sendo levado a um profundo contato com o Deus que se esconde. Seus amigos, consoladores molestos, médicos que não valem nada. Seus parentes, todos o abandonaram. Seus criados não atendem mais às suas ordens. Deixou sua casa e se assentou num monte de lixo. Jó está sendo levado a uma profunda solidão com Deus. Um servo de Deus que viveu durante a Segunda Guerra Mundial, chamado Dietrich Bonhoeffer, um alemão, ele foi executado a mandado de Hitler 3 meses antes da guerra se encerrar em 1945. Esse irmão escreveu lindas obras. Uma delas se chama Vida em Comunhão. O seu título original se chama Se Não Morrer, Fica Só. E nessa pequena obra, esse servo do Senhor diz assim: se nós não conhecemos a comunhão, tenhamos cuidado com a solidão. Se nós não conhecemos a solidão, sejamos cuidadosos com a comunhão. Porque, irmãos, há um equilíbrio tão fino diante do Senhor entre comunhão
E solidão ou solitude, se quisermos colocar, os dois aspectos. Se não conhecemos o significado da vida de solitude com Deus, não estamos preparados para a comunhão. Nós iremos causar muitos problemas na comunhão. Nós seremos exigentes na comunhão. Nós seremos críticos na comunhão. Nós queremos que os outros se adequem à nossa visão do ideal de comunhão. E não há nada mais destrutivo para a comunhão do que um ideal de comunhão. Então, o que Deus está fazendo com Jó? Deus está encurralando Jó. Jó tenta encurralar a Deus. E assim Deus está encurralando Jó. Não é maravilhoso? Está levando Jó a um encontro com o ocultamento de Deus. E o encontro com o ocultamento de Deus faz com que as impurezas venham à tona em nossas vidas. Então, que obra mestra, maravilhosa, as mãos de Deus sobre o seu filho, de modo cuidadoso e atento. Para Deus, Jó era uma pérola preciosa. Nós vamos ver quando seguirmos nos discursos à frente. O que o Senhor procurava em Jó era esse ouro depurado pelo fogo. E como já falamos, havia muito ouro ali. Ouro tal, de tal monta, que chamou a atenção de Satanás. Então Deus faz aquela constatação para Satanás. Segundo uma versão, puseste o teu coração contra o meu servo Jó? Ou observaste meu servo Jó? E Satanás certamente o tinha observado, como vimos. Então, esse é o trabalho de Deus nessa vida preciosa, a vida do servo Jó. Ainda, vamos seguir um pouco mais. Verso, capítulo 28. Último capítulo, antes dos discursos de desafio de Jó, é o capítulo 28. Preste atenção num texto maravilhoso. Capítulo 28, verso de 1 a 11. O que Deus estava fazendo na vida de Jó? Interessante que é ele quem fala essas palavras. Mas observe que através das palavras dele mesmo, nós vamos entender bastante do que Deus estava fazendo na vida de Jó. Perceba então, Jó capítulo 28. Na verdade, a prata tem as suas minas, ou aveios, de onde se extrai a prata, e o ouro que se refina, o seu lugar, ou para o ouro, lugar em que o derretem. Qual é o lugar onde se derrete o ouro? Esse lugar se chama crisol, ou cadinho. Então, onde Deus colocou Jó, por isso esse verso é tão importante, já o temos citado aqui várias vezes, Deus toma o seu ouro precioso e coloca no seu cadinho, e chega nesse ouro o seu fogo, para depurá-lo, porque ele é aquele que se assenta como purificador da prata e derretedor de ouro, na linguagem de Malaquias. Então, na verdade, a prata tem suas minas, e o ouro que se refina o seu lugar. O ferro tira-se da terra, e da pedra se funde o cobre. Escute o verso 3. Os homens põem termo à escuridão e até aos últimos confins procuram as pedras. Aqui está implícito e óbvio que são pedras preciosas. Ninguém vai procurar pedregulho, não é? Na escuridão. Então, o que Deus tinha em Jó? Pedras preciosas. O que Deus estava fazendo na vida de Jó? Buscando essas pérolas preciosas. Cavando e cavando e cavando, e removendo o lixo, removendo as impurezas, e apurando Jó. Procuram pedras, verso 3, ocultas nas trevas e na densa escuridão. Abrem entrada para minas longe da habitação dos homens, esquecidos dos transeuntes. Era exatamente a situação de Jó. Lá no monte de lixo, na sua solidão, só. E assim, longe deles, dependurados, oscilam de um lado para outro. Ele está se referindo à maneira como aqueles mineradores buscavam as pedras preciosas, o ouro, etc.
Da terra procede o pão, mas embaixo é revolvida como por fogo. Que verso interessante. Da superfície para cima, esse era Jó. Dessa terra só procedia pão. Jó era aquele que cuidava dos amargurados, que atentava para as viúvas e órfãos, que atendia os necessitados. Onde Jó estava era pão certo. Quando ele saía nas praças, todos se assentavam para ouvi-lo. Jó era cheio dos dons de Deus, como já temos visto até aqui. Jó estava no outono da sua vida, frutificação. Mas como fomos lembrados, na nossa jornada com Deus, a última estação não é o outono, mas sim o inverno. Deus ousou lançar Paulo no cárcere por tantos anos, uma vida tão frutífera. Paulo entrava nas cidades onde só havia trevas e pagãos, e ali a glória do Evangelho de Jesus resplandecia e assembleias cristãs eram formadas e fortalecidas e suportadas pelo seu encargo e visão. Agora Deus lança Paulo no cárcere, de onde ele escreve suas três últimas epístolas. E a última delas, sabemos, é a segunda para Timóteo. E ali, muito interessante, ele menciona essa estação do ano literal, claro, mas nós sabemos que ali ele estava vivendo essa estação do ano espiritual. Então ele diz a Timóteo: apressa-te a vir ter comigo antes do inverno e traz os livros que eu deixei em Troade, especialmente os pergaminhos e a capa que eu deixei em Troade. Então, queridos irmãos, estejamos certos que a vida de frutificação não é o último estágio da nossa jornada com o Senhor. Por quê? Qual é o propósito do Senhor? O propósito do Senhor não é que nós possamos dar frutos. Frutos para os homens, bênçãos dos homens. O propósito do Senhor é que nós sejamos totalmente para Ele. Qual é o significado da unção de Maria de Betânia? Nosso Senhor Jesus diz que aquela unção representa o significado do Evangelho. Pois foi o Senhor quem disse: onde o Evangelho for pregado, em todo o mundo, será contado o que ela fez para a memória sua. O que Maria de Betânia fez? Ela compreendeu o que estava no coração do Senhor Jesus. Irmãos, é tão impressionante estudar os Evangelhos. Graças ao Senhor pelo que já ouvimos nessa manhã de nosso querido irmão. Pérolas, quatro pérolas preciosas, os quatro evangelhos. E nesses evangelhos nós vamos ver a história de Maria de Betânia. Neles está registrado que o que ela fez, aqueles discípulos obtusos não conseguiram entender. João deitou no peito do Senhor, mas não compreendeu nada dos seus sofrimentos antes da cruz. Pedro foi chamado para um discipulado tão pessoal. Tu és Simão, tu serás Pedro. Mas Pedro também não compreendeu nada da aflição e da angústia do coração do Senhor. E Tiago, a mesma coisa. Os três mais íntimos. Os outros nem precisamos dizer. O Senhor está vivendo seus últimos dias. João capítulo 11. Ele sai para um retiro em uma cidade chamada Efraim, a mais ou menos 40 quilômetros a noroeste de Jerusalém. E isso é o deserto da Judéia, ligado mesmo a Jerusalém. O pequeno deserto da Judéia. O Senhor se retira para essa pequena cidade e ali permanece alguns dias. Assim João termina seu capítulo 11. O Senhor faz um pequeno retiro com seus discípulos. Em Jerusalém, o tumulto estava instalado. Eles soltaram uma nota de que quem encontrasse Jesus o denunciasse para que ele fosse preso. Isso é uma nota de busca de um bandido comum. Aquele que o encontrasse o denunciasse para que ele fosse preso. Nosso Senhor estava no seu retiro, a uns 40 quilômetros de Jerusalém. O que ele faz? Ao invés de fugir de Jerusalém, ele, que como Lucas diz no capítulo 9, tinha no semblante uma intrépida resolução.
de ir para Jerusalém. Então o Senhor sai do seu retiro e vai a Jerusalém com os seus 12. Quando ele chega, vai em direção a Jerusalém. E então ele vai à aldeia de Betânia, que ficava distante uns 3 quilômetros de Jerusalém, na encosta oposta ao Monte Gólgota, Monte das Oliveiras, na encosta oposta, Betânia. E ali o Senhor, 6 dias antes da Páscoa, João capítulo 12, vai a essa aldeia. Lá estavam os seus mais íntimos, saindo de um retiro espiritual com o nosso Senhor Jesus. Mas não compreendiam nada da sua angústia, da sua aflição e do seu coração. Mas uma mulher o compreendeu, e foi Maria de Betânia. Quando ela toma aquele frasco e quebra e unge cabeça e pés, segundo os relatos combinados do nosso Senhor, e enxuga com seus cabelos, então ela está dizendo para ele que após a sua morte, ele não poderia saber o quanto ela o amava. Então ela derrama antecipadamente ao seu pequeno tesouro, no seu vasozinho de alabastro, um unguento que Marcos descreve como preciosíssimo. Marcos capítulo 14. E ela derrama sobre a cabeça e os pés do Senhor. O que ela está dizendo? Meu Senhor, Tu és para mim o mais precioso. Aquele unguento era usado pelas noivas para suas núpcias. E ela tomou o seu, guardado para suas núpcias, e quebrou e derramou sobre a cabeça do Senhor e sobre os seus pés, e enxuga os seus pés com seus cabelos. 1 Coríntios 11 diz que o cabelo é glória da mulher. Quando Maria toma os seus cabelos e enxuga os pés do Senhor, ela está dizendo: Tu és digno de receber toda a glória. Então nosso Senhor, após receber essa unção, o seu coração foi refrigerado de tal modo que ele disse: onde o evangelho foi pregado, em todo o mundo será contado o que ela fez, para a memória sua. O que significam essas palavras do Senhor? Significam: ela compreendeu qual é o objetivo do evangelho. O objetivo do evangelho não é nos levar a frutificar para os outros. Essa é uma consequência que pode ocorrer de uma forma ou de outra, mais ou menos, não importa. O objetivo do evangelho é levar-nos a nos derramar aos pés do nosso Senhor Jesus. Ele nos comprou para si. Pedro não compreendeu, João não compreendeu, Tiago não compreendeu, mas Maria compreendeu. Havia uma angústia profunda no coração do nosso Senhor Jesus. Por quê? Porque ele seria cuspido? Porque ele seria escarnecido? Porque seria esbofeteado? Amados irmãos, certamente não. Porque ele é um homem de dores, que sabe o que é padecer. Qual era a angústia do coração do Senhor? É que ele estava há 6 dias de experimentar algo que para ele era insuportável. Ele podia experimentar a negação de Pedro e suportá-la. Ele podia suportar a traição de Judas. Ele podia suportar o abandono final de todos. Mas ele não podia suportar a perda da face do seu pai. Ele estava 6 dias desse brado: Deus meu, por que me desamparaste? Quem compreendeu a aflição do coração do Senhor? Apenas Maria de Betânia. Esse é o objetivo do evangelho. Mas Jó estava vivendo no outono e no vigor da sua vida. E como ele estava em plena frutificação, ele achava que essa era a sua maturidade espiritual. Mas como pode ser maduro um homem que no capítulo 3 disse: eu não estava em segurança. Eu não tinha quietude e nem descanso. Então o que eu temia me sobreveio. Como pode um homem maduro estar nessa situação? Jó não era um homem maduro. Jó era um jovem, espiritualmente falando. Havia muito ouro ali.
mas esse ouro tinha que ser apurado pelo fogo. Deus deu testemunho da preciosidade desse ouro, mas esse ouro teria que ir ao cadinho de Deus para que fosse apurado. O objetivo da videira não é dar fruto. O objetivo da videira é produzir vinho. Então aquelas uvas tão lindas precisam ir ao lagar para serem pisadas, para que então o bom vinho seja produzido. Então, amados irmãos, esse é o processo de Deus na vida de Jó. É o que ele está fazendo na vida de Jó. Então, há um salmo que nós vamos ler que se refere à experiência do nosso Senhor Jesus diante desse lagar. E nós vamos contrastar esse precioso salmo. E com a ajuda do Senhor, essa será a nossa carga nessa manhã. Contrastarmos esse Salmo 69, um preciosíssimo salmo, contrastá-lo com os sofrimentos de Jó e a reação de Jó diante desses sofrimentos. Então, antes ainda de lermos esse Salmo 69, quando nós iniciamos a parte poética de Jó, capítulo 3, o que nós vimos? Que há ali três pares de porquês, lembra-se? O primeiro par tem a ver com o nascimento de Jó. Então ele questiona seu próprio nascimento. Por que eu nasci? Esse é o primeiro par. Ainda no capítulo 3, há um verso imediato, há um outro par. Se não me engano, é o verso 7, 6 e 7 do capítulo 3. Não, 11 e 12 do capítulo 3. No capítulo 11, o primeiro par. Por que eu nasci? No versículo 12, o segundo par. Já que eu nasci, por que houve seios que me amamentassem e braços que cuidassem de mim? Então Jó pergunta os porquês da sua preservação. E por último, há um outro par no verso 20 e 23. São questionamentos. E esse último par pergunta por que o porquê da continuidade da existência de sua vida atual. Porque ele diz que o seu caminho diante de Deus, verso 23, era um caminho oculto. Por que se concede luz ao homem cujo caminho é oculto? Ele está dizendo, eu não sei quanto ao meu futuro. Eu não estou entendendo nada do que Deus está fazendo comigo. Olha a minha situação atual. Não há nada mais miserável que a minha situação. Meu caminho é oculto, meu futuro é incerto. Por que se concede luz ao homem cujo caminho é oculto e a quem Deus cercou de todos os lados? Mas o que nos interessa aqui nesse momento são os porquês. Queridos irmãos, ouçamos com atenção. Só há duas maneiras de perguntarmos porquê a Deus. Uma é a maneira de Jó, a outra é a maneira do Senhor Jesus. Jó disse seis porquês, com punhos cerrados. Um porquê de ira e indignação. O Senhor Jesus também disse porquê ao seu Pai, ao seu Deus. Deus meu, por que me desamparaste? Mas os porquês, ou o porquê do nosso Senhor Jesus, foi um porquê de mãos abertas e não de punhos cerrados. Ele não está esperando uma resposta de Deus. Esse verso foi extraído do Salmo 22. Deus meu, por que me desamparaste? Porque está longe do teu ouvido as palavras do meu bramido. Mas sabe o que ele diz logo em seguida? Contudo, tu és santo. Entronizado entre os louvores de Israel. Nossos pais confiaram em ti. Esse era o nosso Senhor na cruz. Mas esse não era Jó nos seus sofrimentos. Nossos pais confiaram em ti, confiaram e tu os livraste. Abra nesse Salmo 22 antes de lermos o 69. Veja essas palavras. Salmo 22, verso 9. Contudo, tu és quem me fez nascer. Ah, quão diferente de Jó. Jó perguntou por que eu nasci. Jó perguntou por que houve braços que cuidaram de mim. Nosso Senhor Jesus na cruz também perguntou por quê, no verso 1 do Salmo 22. Mas então ele diz no verso 9, contudo tu és quem me fez nascer e me preservaste. Nosso Senhor tem as respostas que Jó não tem.
Nosso Senhor conhece a pessoa que Jó não conhece. Me preservaste estando eu ainda no seio da minha mãe. Não é um verso maravilhoso? Você se lembra da perseguição de Herodes? Você lembra o que a família de Jesus teve que fazer? Esse salmo profético tão maravilhoso e significativo está recordando a vida desse menino. Nosso irmão falava há pouco sobre Lucas. Que evangelho aquele, queridos irmãos. Lucas capítulo 2 apresenta o Salvador de fraldas. A criança envolta em faixas e deitada na manjedoura. Os olhos dos anjos não tinham mais o Logos de glória para contemplar no céu. O Logos da glória estava na manjedoura. Então os olhos dos anjos tinham que voltar para baixo. É o que acontece no capítulo 2 de Lucas. Glória a Deus nas alturas, miríades de anjos, e paz na terra aos homens, a quem Ele quer bem. Antes disso, aquele anjo específico que se manifesta aos pastores, não se manifesta aos sacerdotes, não se manifesta às autoridades, se manifesta no campo aos pastores. E diz que há um sinal de que a salvação veio. E o sinal era a criança envolta em fraldas e deitada na manjedoura. Essa criança é o resplendor da glória, o Criador e sustentador de todas as coisas. Que maravilha! Então, irmãos, quanto a essa criança, o que é dito? Veja, é ela quem está falando. Tu és quem me fez nascer e me preservaste estando eu ainda no seio da minha mãe. A ti eu me entreguei desde o meu nascimento. Não é maravilhoso? Esse é o nosso Senhor Jesus. Desde o ventre da minha mãe, tu és o meu Deus. E nunca esse Jesus questionou os caminhos do seu Pai. Porque tu és santo. Verso 3, entronizado entre os louvores de Israel. E o verso 11, não te distancies de mim, porque a tribulação está próxima e não há quem me acuda. Então, queridos irmãos, essa era a angústia do coração do Senhor, em particular 6 dias antes da Páscoa, em João capítulo 12. A tribulação está próxima e não há quem me acuda. Então, para o refrigério da alma do nosso Senhor, o que acontece? Maria de Betânia unge o Senhor. Por um lado, ela está dizendo que o Senhor era o seu precioso Redentor. Por outro lado, ela está antecipando o seu sepultamento. Foi o que nosso Senhor disse. Ou seja, ela compreendeu a angústia do coração do Senhor. Tão diferente de Jó, era o coração do Senhor Jesus, e essa atitude de Maria então demonstrou a mesma coisa, a sua participação nos sofrimentos de Cristo. Então vamos ao capítulo 69 do Salmo, Salmo 69. Esse também é um salmo messiânico, um maravilhoso salmo que fala sobre os sofrimentos do Senhor. Observe as semelhanças com a experiência de Jó. Por outro lado, observe as diferenças entre a reação de Jó e a vida do Senhor Jesus. Salmo 69. Salva-me, ó Deus, porque as águas me sobem até a alma. Estou atolado em profundo lamaçal que não dá pé. Estou nas profundezas das águas e a corrente me submerge. Estou cansado de clamar. Secou-se-me a garganta. Os meus olhos desfalecem de tanto esperar por meu Deus. Essa não era a experiência de Jó. São mais que os cabelos da minha cabeça os que sem razão me odeiam. Jó também foi afligido sem causa, como vimos. Deus disse isso. São poderosos os meus destruidores e os que com falsos motivos são meus inimigos. Por isso tenho de restituir o que não furtei. Verso 10. Chorei
e em jejum está a minha alma, e isso mesmo se me tornou em afrontas. Pus um pano de saco por veste, e me tornei um objeto de escárnio para eles. Nós vamos ver particularmente o capítulo 30, onde Jó inicia dizendo exatamente isso. Tagarelam sobre mim os que à porta se assentam, e sou motivo para cantigas de beberrões. Quanto a mim, porém, Senhor, faço a ti em tempo favorável a minha oração. Responde-me, ó Deus, pela riqueza da tua graça, pela tua fidelidade em socorrer. Lembra que esse capítulo não é um capítulo sobre Jó, é um capítulo sobre o Senhor Jesus. Mas veja a semelhança das duas experiências. Por um lado, por outro lado, a diferença entre as duas ações e atitudes diante do Senhor. Livra-me do tremedal, para que eu não me afunde. Seja eu salvo dos que me odeiam e das profundezas das águas. Não me arraste a corrente das águas, nem me trague a voragem, nem se feche sobre mim a boca do poço. Verso 17. Não escondas o teu rosto do teu servo. Essa era a grande angústia do nosso Senhor Jesus. Por isso, Deus meu, por que me desamparaste? Porque naquela hora não havia outra possibilidade. Se aquele que não conheceu o pecado teria que ser feito pecado por nós, porque o pecado ou é julgado em nós ou é julgado no substituto. E pela graça de Deus, o pecado foi julgado no substituto. Então ele teria que experimentar separação, porque pecado é alienação. Então nosso Senhor deu o seu grito na cruz. O profeta disse que ele não gritaria e não levantaria sua voz nas praças, mas evangelistas registram que na cruz ele gritou em alta voz: meu Deus, por que me desamparaste? Não escondas o teu rosto do teu servo, pois estou atribulado. Responde-me depressa. Aproxima-te de minha alma e redime-a. Resgata-me por causa dos meus inimigos. Tu conheces a minha afronta, a minha vergonha e o meu vexame. Todos os meus adversários estão à tua vista. O opróbrio partiu-me o coração e desfaleci. Esperei por piedade, mas em vão. Por consoladores, e não os achei. Por alimento me deram fel, e na minha sede me deram a beber vinagre. Queridos irmãos, esse versículo 21, particularmente, foi citado pelos evangelistas, porque foi uma experiência pessoal do nosso Senhor Jesus. Agora vamos parar aqui um pouco e compreender a experiência e a reação do Senhor aqui. Não podemos confundir a ocasião em que foi dado ao Senhor vinho com fel, segundo Mateus, ou vinho com mirra, segundo Marcos, com o vinagre que foi dado ao nosso Senhor quando na cruz. Não confundamos. Esse vinho com fel que foi oferecido ao Senhor era oferecido àquele condenado que foi açoitado no patíbulo para ser conduzido na jornada até a crucificação. Então ali ele era açoitado e depois ele era conduzido até a crucificação. No caminho entre o açoitamento e a crucificação, o que acontecia? Havia mulheres que ofereciam para os condenados, como um gesto de misericórdia, vinho com mirra ou vinho com fel. Então quando eles passavam nesse caminho para a crucificação, essas mulheres ofereciam essa bebida. E os dois evangelistas são muito claros. Ele, porém, não o quis beber. Por quê? Porque tanto o fel quanto a mirra são entorpecentes. Eles anestesiariam o corpo depois de um açoite tão violento para que experimentasse a maior violência da crucificação. Então eles tomariam um entorpecente. Fel ou mirra, naquele vinho. Nosso Senhor não o quis beber. Quando ele estava na cruz e disse: tenho sede, um guarda embebeu uma esponja em vinagre. E chegou esse vinagre, nosso Senhor clamou por água, e ele chegou esse vinagre aos lábios do Senhor.
Então diz que aquele vinagre tocou os lábios do Senhor. Então, nessa hora, ele disse: está consumado. E esse é seu sexto brado. E o sétimo e último brado: Pai, nas tuas mãos eu entrego o meu espírito. Então o versículo 21 registra essa experiência do nosso Senhor. Agora, irmãos, por que o Senhor não quis beber o vinho com fel? Será que há explicação nos evangelhos para isso? Quando nosso Senhor estava na cruz, ele precisava de toda a sua lucidez. Nosso Senhor veria tudo o que estava acontecendo ao seu derredor. Que quadro apresentado pelos evangelistas. Ele disse em João capítulo 18, quando Pedro desembainha sua espada e fere o servo do sumo sacerdote, nosso Senhor diz a Pedro: embainha a tua espada. Não beberei eu do cálice que o meu pai me deu. O cálice que o seu pai deu a ele não era um cálice misturado com mirra ou fel. Era o cálice como ele o era. Cada atitude, cada cusparada, cada açoitamento, cada bofetada, nosso Senhor o recebeu como o cálice que o meu pai me deu. E essa foi sua expressão a Pedro: embainha tua espada, não beberei eu o cálice que o meu pai me deu. Então nosso Senhor recusou esse fel ou mirra no vinho a caminho da cruz. Então ele é crucificado. Mas veja o que acontece lá, segundo os evangelistas. Quantos véus foram rompidos quando nosso Senhor Jesus morreu? 3 véus. Mateus 27 registra os 3. Primeiro diz que quando ele disse: Deus meu, por que me desamparaste? Esse é o seu 5º brado. Depois ele disse: está consumado, seu 6º brado. E depois ele disse: Pai, nas tuas mãos eu entrego o meu espírito, 7º brado. Então o evangelista vai dizer: e o véu do santuário se rasgou de alto a baixo. Ele é o homem que recuperou para nós a face de Deus. O véu do santuário se rasgou de alto a baixo, porque a salvação vem do Senhor. O Verbo se fez carne e habitou entre nós. Por isso esse véu se rasga de alto a baixo. Esse é o primeiro véu. Logo em seguida nós vemos: e abriram-se os sepulcros e fenderam-se as rochas. E os corpos de santos ressuscitaram. E depois da ressurreição de Jesus, saíram do seu túmulo e entraram na cidade santa. E deram testemunho a muitos. Segundo véu rompido, o véu da morte. Quando nosso Senhor Jesus morreu, o véu da morte foi rompido. Nele já foi tragada a morte pela vitória. Onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está, ó morte, o teu aguilhão? Então esse é o segundo véu. Mas há um terceiro véu. E esse terceiro véu é dependente da lucidez do nosso Senhor na cruz. Por isso ele não tomou o vinho com fel. Então Mateus 27 vai dizer que o centurião ali estava. E quando nosso Senhor Jesus brada finalmente: Pai, nas tuas mãos eu entrego o meu espírito, e expira, aquele centurião diz: verdadeiramente, este homem, segundo o registro de Marcos, era o Filho de Deus. O que esse centurião viu? Que ali estava morrendo o Deus homem. E sabe o que a tradição vai nos dizer? Que esse centurião se chamava Longinos. E ele se tornou mais tarde um bispo na região da Capadócia. Ele viu quem era aquele que estava sendo fendido na cruz. 3 véus. O véu do santuário, recuperando para nós a face de Deus. O véu da morte, nos introduzindo numa relação eterna com Deus. E o véu da incredulidade, rompido na vida do centurião. Então, irmãos, quando nosso Senhor recusa esse vinho, ali estava o centurião observando essas cenas. O centurião era o responsável pelo evento da crucificação do Senhor Jesus. Ninguém poderia se aproximar do Senhor Jesus.
O centurião era o guarda deste evento. Qualquer coisa inadequada, ele responderia com a sua vida. E lá estava ele. O que ele ouviu dos lábios do nosso Senhor? O primeiro brado: Pai, perdoa-lhes, eles não sabem o que fazem. E o centurião ainda ouviu do nosso Senhor: mulher, eis aí teu filho. E olhando para João, disse: eis aí a tua mãe. Nosso Senhor crucificado, açoitado, escarnecido, aflito, pendurado na cruz, estava atento à sua mãe e ao discípulo, porque ele conservou a sua lucidez na cruz. Mulher, eis aí teu filho. Ah, irmãos, o que o centurião via nos crucificados eram gritos, eram palavras de blasfêmia, eram insultos contra Deus, ódio, raiva, amargura, ressentimento. Mas agora o centurião vê na cruz um homem que faz provisão para sua mãe. Mulher, eis aí teu filho. Eis aí tua mãe. E o que mais esse centurião ouve? Deus meu, por que me desamparaste? Não com palavras de ódio, não com os punhos cerrados, mas com as mãos abertas. O que mais o centurião ouve? Eu tenho sede. Está tudo consumado. Pai, nas tuas mãos eu entrego o meu espírito. Então, quando esse véu se rompe, um véu também se rompe no coração do centurião, o véu da incredulidade. Então ele pode dizer: verdadeiramente esse homem era o Filho de Deus. Então esse salmo tão precioso, o salmo 69, no versículo 21, vai se referir exatamente a essa situação. Por alimento me deram fel, e na minha sede me deram beber vinagre. Quão diferente foi a reação do nosso Senhor Jesus, a reação de Jó. O porquê da rendição do nosso Senhor e o porquê da contusão, o porquê de Jó. Que o Senhor, irmãos, nos dê um verdadeiro espírito de submissão à maneira como Deus tem tratado nossas vidas e o nosso coração. Quão diferente foi a reação de nosso Senhor. Nós vamos ao último texto para concluirmos nessa manhã. 1 Coríntios 4, ontem nós apenas citamos esse texto. Agora, vamos observar um servo, assim como Jó era servo. Paulo diz assim, 1 Coríntios 4, 9: porque a mim me parece que Deus nos pôs a nós, os apóstolos, em último lugar, como se fôssemos condenados à morte, porque nos tornamos espetáculo ao mundo, tanto a anjos como a homens. Ah, irmãos, que verso significativo! Não é essa a história de Jó? Jó foi colocado no centro da arena, e a pergunta cósmica, a pergunta universal, aquela que resume o conflito cósmico, foi lançada por Satanás. A pergunta é: pode um homem amar e temer a Deus, independentemente de Deus abençoá-lo? Isso é possível? E Satanás duvida disso. E Jó foi colocado no centro da arena. Espetáculo, tanto ao mundo como aos anjos. E o que nós vemos na história de Jó? Já no capítulo 2, Satanás é completamente silenciado. Jó não blasfema e não amaldiçoa Deus. Satanás é calado e não mais ele aparece no livro. Agora é um assunto entre Deus e Jó. Satanás já fez sua obra, já cooperou com seu trabalho. A mão de Satanás debaixo da mão de Deus, como já vimos, as duas mãos no capítulo 1 estão juntas. A partir do capítulo 3 é a poesia de Deus. Deus e Jó e ninguém mais. Nem sua família, nem seus parentes, nem os seus amigos e ninguém mais. Então, espetáculo a anjos e a homens. Nós somos loucos por causa de Cristo. E vós sábios em Cristo.
Paulo está usando, claro, uma linguagem irônica, podemos dizer assim, há uma ironia santa. E Paulo usa essa ironia com os coríntios, dizendo: nós somos considerados loucos por causa de Cristo, porque a palavra da cruz é loucura. Ele já tinha dito no capítulo 1. Mas vós sábios em Cristo, porque a assembleia de Corinto era uma assembleia soberba. Nós somos fracos e vós fortes. Vós nobres e nós desprezíveis. Até a presente hora sofremos fome, sede, nudez, somos esbofeteados e não temos morada certa. E nos afadigamos trabalhando com as nossas próprias mãos. Não são preciosos esses versos? Você está vendo a pergunta respondida aqui? Poderia Paulo, servo do Senhor, amar e temer a Deus, independente de ser abençoado no aspecto como se entende bênçãos, externamente, prosperidade, saúde, tudo certo, tudo tranquilo? Paulo descreve fadiga, fome, sede, nudez e falta de morada certa. Quando somos injuriados, injúria requer uma renúncia à dignidade. Quando somos injuriados, bendizemos. Quando somos perseguidos, e perseguição requer uma renúncia aos direitos. Quando somos perseguidos, suportamos. Quando somos caluniados, e calúnia requer uma renúncia à honra. Jó foi caluniado e não suportou. Reagiu e severamente contra os homens e contra Deus. Paulo diz: quando caluniados, procuramos conciliação. Até agora temos chegado a ser considerados lixo do mundo e escória de todos. Sabe quem diz isso? Foi o mesmo que disse assim: eu de mim mesmo nada sou, mas Cristo é tudo e em todos. Foi o mesmo que disse assim em 2 Coríntios capítulo 6. 2 Coríntios capítulo 6, versos 9 e 10. Mais uma descrição de Paulo sobre a vida com Deus e a vida de serviço a Deus. Como ela é, como ela funciona. Então, desde o verso 4, ele diz: em tudo nos recomendamos a nós mesmos como ministros, servos de Deus. Então, ele coloca uma lista longa aí, e no verso 9 ele diz: como desconhecidos, entretanto, bem conhecidos. O que Jó achava? Que Deus o tinha literalmente abandonado. A amizade de Deus estava sobre a minha tenda. Agora eu nem sei onde está Deus. Ah, se eu soubesse onde o poderia achar. Foi o que nós vemos agora mesmo. Como desconhecidos, entretanto bem conhecidos. Como se estivéssemos morrendo, e contudo, eis que vivemos. Como castigados, porém não mortos. Entristecidos, mas sempre alegres. Não é maravilhoso, irmãos? O paradoxo da vida cristã. Pobres, mas enriquecendo a muitos. E finalmente, a última frase: nada tendo, mas possuindo tudo. Como podemos explicar isso? Senão numa história de ouro depurado pelo fogo. Então, queridos irmãos, era isso que Jó não entendia. E esse é o trabalho de Deus em todos os nossos corações. Cada um de nós tem um cadinho particular. E o Senhor nos coloca nesse cadinho particular. Aquele que faz o trabalho de depurar é tão preciso. Você sabe. Meu querido pai, hoje com 88 anos de idade, próximo a partir para o Senhor, já tão fragilizado na sua cama, ele trabalhou com odontologia numa época muito primitiva, há muitos anos atrás. E nessa época, o dentista fundia os trabalhos em prata. Então, eu ainda era uma criança e me lembro do meu pai colocar uma peça de prata em um cadinho e chegar o maçarico na peça de prata. E aquele maçarico tinha uma distância certa. Se ele se aproximasse demais, ele escureceria a prata. Se ele se afastasse demais, ele não purificaria a prata. Então a mão tinha que ser destra e observar o processo daquela prata entrar em fusão. E qual era o ponto para que isso parasse?
quando a superfície da prata se tornasse um espelho. E aquele que está purificando a prata visse o seu rosto na prata. O que o Senhor estava buscando em Jó? Ver em Jó o seu próprio rosto. Qual é o propósito de Deus para nós que somos seus filhos? Predestinados para serem conformes à imagem do seu filho. Para que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Deus não dá nem um só ponto errado em nossas vidas. Cada ponto que Ele dá é para buscar a imagem do Seu Filho nas nossas vidas. Nós somos apenas prata, mas Ele é o depurador da prata. Ele está atento à prata e ao maçarico. E o que Ele busca é ver Sua face nas nossas faces. Que o Senhor encontre caminho para seguir esse trabalho em nossas vidas. Vamos orar. Senhor, confiamos nossas vidas a Ti. Nós somos Teus, Senhor. Embora, por algum motivo, possamos Te dizer de alguma maneira, deixa-me, sabemos que o Senhor nunca nos deixará. Ainda que nosso pai e nossa mãe nos abandonem, o Senhor nos acolherá. Por isso nós afirmamos confiadamente, o Senhor é nosso auxílio e nossa fortaleza, a quem temeremos? Que nos poderá fazer o homem? Ah, Senhor, converte o nosso coração de todo para Ti. Limpa as impurezas, depura a prata e o ouro, para louvor da glória da Tua graça. Em nome de Jesus oramos. Amém.